Tudo bem, pessoal? Hoje estou aqui para mostrar para vocês algumas coisas que o nosso porco espelho faz. É uma novidade que está chegando agora na nossa loja. Então, você abrindo ele na frente, vai aparecer o espelho. E aqui atrás dele tem um botãozinho. Você apertando uma vez esse botão, ele liga a sua luz de LED. Que é ótimo para você fazer a sua sobrancelha, para você fazer uma maquiagem, para você pode carregar até na sua bolsa ele para retocar batom, essas coisas. E também dá para você utilizar na sua casa, usando ele um dia que faltar luz, ou usar ele como um abajur, é muito legal. Aí, após isso, você pode fechar ele, ou pode deixar aberto, fechar ele. Assim, você pode deixar no seu bidê ao lado da cama, onde você preferir. E dá para deixar ele como um abajur. Apertando novamente aqui o botão atrás, ele vai ter a função ventilador. E vai apagar a luz. Ó, tem um ventiladorzinho em cima dele. O ventiladorzinho, ele é todo de PVC, que faz com que a gente não machuque, ó. Você pode pôr o dedo. Pode ser uma ótima opção de presente para criança também, porque não tem perigo algum de corte nenhum. Ele é bem maleável, ó. Eu vou soltar, ele vai continuar funcionando. Eu vou tocar nele sem nenhum dano, nada acontece, ó. E é bem flexível, tá bem? O ventinho dele é como se fosse o ventilador no fraquinho, sabe? No bem fraquinho. Mas é um ventinho bem agradável, tá? Apertando novamente o botão, ele desliga o ventilador. Então, esse é o nosso porco espelho, uma novidade da nossa loja. Esperamos vocês para adquiri-lo.